No fim de semana, junto com as amigas, tá tudo no jeito, vai rolar uma piscina. E de repente, o celular tocou. Era o meu pai dizendo que o Lucas me procurou. Eu sem nenhum jeito, fui logo falando. Era um amigo que estava me incomodando. Aí, Lucas, escuta o recado que eu vou te dar. Bye, bye, eu vou ter que te bloquear. Bye, bye, não adianta nem me procurar. Bye, bye, não vem com esse papo de que agora você vai mudar. Vou ter que te bloquear. Bye, bye, não adianta nem me procurar. Bye, bye, não vem com esse papo de que agora você vai mudar. No fim de semana, junto com as amigas, tá tudo no jeito, vai rolar uma piscina. E de repente o celular tocou. Era o meu pai dizendo que o Lucas me procurou. Eu sem nenhum jeito, fui logo falando. Era um amigo que estava me incomodando. Bye, bye, eu vou ter que te bloquear. Bye, bye, não adianta nem me procurar. Bye, bye, não vem com esse papo de que agora você vai mudar. Bye, bye, eu vou ter que te bloquear. Bye, bye, não vem com esse papo de que agora você vai morrer.